Coronel Campos. É que o sol fica contra o goleiro João Leite nesse primeiro tempo. No segundo tempo, normalmente faz sombra daquele lado. Paulo Isidoro fica lá pela ponta direita no aquecimento, sai como titular. Renato não fica nem no banco de suplente. Há uma perspectiva de Serginho ingressar na partida. Autoriza João Silvano do Chile. Começa a partida e o Brasil já no ataque. Zé Sérgio. Júnior. Tentando Zé Sérgio. Recuperação para Bono Rock. Daí para o goleiro Schumacher. Lateralmente a Caos. Está jogando pelo campo intermediário defensivo da Alemanha. Dominando o número 15, votava. Bono Rock. Aperta a marcação, Paulo Isidoro. Bono Rock. Aí para Schumacher. Forster. Abrindo a Caos. Zé Sérgio. Solinho Cerezo. A bola não sai ainda, Cerezo. Continua em jogo, Hans Miller. Apertando a marcação, time brasileiro, Cerezo, Zé Sérgio, Tita. Procura Sócrates. Primeira vez tocando na bola, Batista. Lateralmente para Edevaldo. Tudo time da Alemanha no campo de defesa. Tentativa com Paulo Isidoro. E a cobertura é bem feita por Briegel. E o Briegel dá a entender que vai marcar o Paulo Isidoro. Foi ele que marcou Maradona. Isidoro. Sai com bola e tudo, arremesso lateral para a seleção da Alemanha. 1 minuto 40 segundos, primeiro tempo aqui em Montevideo. Quase que o Sócrates acabou dominando ali. Schumacher. Coloca fora da grande área para Bono Rock. Agora a Alemanha não desceu para o campo de ataque. Tem a Lopes ali pela ponta esquerda, Hans Schiller também. Lançamento era para Miller. Antecipação foi de Edevaldo. Luizinho pode sair pelo lado esquerdo. Tem 3 brasileiros. Júnior. Leva o Brasil para o campo ofensivo. Para Batista. Edevaldo. Paulo Isidoro. Acabou acertando o jogador alemão. Arremesso é brasileiro. Edevaldo. Acerta a marcação, 2 contra 1. Batista tem que tirar o jogo rapidamente. Preferiu atrás para João Leite. Início de partida, cauteloso. Oscar. Dita. Então a marcação de Dita. Lançamento para Isidoro, cortou para Igel. O arremesso da seleção do Brasil. É posição para Edevaldo. Júnior fica ali pelo comando. Sócrates também, Zé Sérgio. Há uma troca de posições da seleção do Brasil. Veja o Júnior recebendo. Dividiu com o Magat. Isidoro. Coloca a frente de Briegel. Briegel não evitou a saída não. É escanteio do Brasil, Marco Bandeira. Marcou Bandeira, primeiro escanteio da partida que favorece a seleção brasileira. Lá vai Oscar para o interior da grande área da Alemanha. Paulo Isidoro continua com o Briegel em cima. 3 minutos 50 segundos, 0 a 0. Levantou Edevaldo. Tentou Sócrates, tira de primeira. Foi o primeiro tiro a gol. Faça um gol de cabeça em 81, produza mais, poupe tudo o que puder. Cobrança do tiro de meta para Schumacher. Oscar. Mal Oscar. Rummenig. Primeira descida alemã. Ainda Rummenig.
Luizinho na marcação. Alô. Virando jogada para Votava. Tem calço pela direita. E a falta cometida por Toninho Cerezo sobre o jogador Foster. É no campo de ataque da Alemanha. Vai para a bola, Kaus. É a jogada aérea da Alemanha. Se bem que o Robert não está aí. Mas tem gente que salta bem. Van Rott é um deles. Lançamento para ele. João Leite. Boa saída. Boa saída de João Leite. Júnior. José Sérgio. Lançando para Batista. No comando Sócrates, Paulo Isidoro fugiu. Tentativa com Isidoro, briga, cortou parcialmente. Dita. Brasil insistindo pela direita, Devaldo. Na grande área, Sócrates, cruzamento para ele, olha o Tita. Afasta bem, Bonhoff. Alô. Hans Miller. Lá vai Magat. Júnior foi para a cobertura. Oscar. Aí ligando o Batista. Toninho Cerezo. Prendeu, puxou bem, pintando, mas entregando de presente para Hans Miller. Fugiu Rummenigge. Vai pela ponta direita, Rummenigge. Passa Kaus. Cruzamento de Kaus. Bateu em Batista e bateu na volta em Kaus. Portanto, tiro de meta para a seleção do Brasil. Não desperdice nada em 81. Ponha na poupança. Toninho Cerezo, Paulo Isidoro. 6 minutos 30 segundos, primeiro tempo aqui em Montevideo, 0 a 0. Oscar. Dita. Tentou a jogada individual, perdendo. Magat. Vai Batista na antecipação, Toninho Cerezo. Ali no meio do campo. Boa jogada do Brasil, Toninho Cerezo e Isidoro. Zé Sérgio na ponta esquerda, pode marcar sobre o Kaus. Experimentar. Lá vai Zé Sérgio. Dois na marcação, ainda Kaus. Zé Sérgio. Aí o cruzamento fechado. Bacana a bola, o goleiro Schumacher. Foi no canto, junto à trave, levando dificuldade para o goleiro da Alemanha. É o segundo escanteio da seleção do Brasil. Júnior vai para a bola. 0 a 0. Lá vai Júnior. Fechado. Sócrates tentou. Paulo Isidoro. Ainda o Brasil pressionando. Toninho Cerezo. Oscar. Cerezo penetrava. Mano Ross. Olha o goleiro saindo. Por cobertura. Bateu pro gol. A bola toca num jogador da Alemanha. Zé Sérgio, a pressão é do Brasil. Júnior. Tentava Toninho Cerezo, acabou lançando mal. Arremesso brasileiro. Vai pressionando a seleção nesse início de partida aqui em Montevideo. Júnior. Seria Sócrates. Encosta Paulo Isidoro. Leva vantagem a seleção da Alemanha. Briegel. Júnior. Zé Sérgio na velocidade. Lá vai Zé Sérgio. O Kaus vai ter um trabalho danado nessa partida. Cobrança do arremesso de Sérgio. Entregou mal. Schumacher. 8 minutos 40 segundos. 0 a 0. Lançamento de Schumacher. Com as mãos lançou lá no meio campo. Alô. Essa é a jogada preferida. Rummenigge, olha o perigo. Cruzou para a sorte do Brasil, cruzou errado. Hans Miller. Evitou ainda. Júnior. Ganhou a posse de bola. Cerezo com Miller. Júnior. Vai carregando o Júnior. Boa abertura na direita para Edevaldo. Parte a seleção brasileira para o campo de ataque, Tita. Edevaldo se mandou já. Lá vai Tita, sem marcação. Tita. Paulo Isidoro marcou bandeira, posição irregular. Foi um bom ataque do Brasil.
colocou com pouquinho à frente de Doro. Hans Miller. Armando com Votava. Atrás para Foster. Sócrates na bola. Falta de Sócrates. Vai cobrar Kaut. Ainda Kaut. Miller. Vasily Júnior. O arremesso da Alemanha. Devolução para Kaut. Muita demora, Juan Silvano fica observando. Podia até reverter se quiser. Cerezo. Ganhou Magat. Tem lá pelo lado esquerdo, Zit. Tentando Zit. Saiu o cruzamento, bola fácil, tranquila para John Leite. Brasil de novo. Paulo Isidoro conduzindo. Cerezo pelo comando. Passou ali, Edevaldo. Zita. Paulo Isidoro. Zita. Sócrates sozinho na grande área. Tem que plantar a jogada ali pela ponta. Isidoro. Daí para Batista. Júnior se lançou. Lançamento seria para ele. Botava. Acerta Júnior. Magat. Boa finta. Bom break. Olha o Miller fugindo sozinho. Gesterzi chega junto. Hans Miller. Para Rummenig, partiu ninguém na grande área. Bateu para o gol, John Leite. Mas não tinha ninguém da Alemanha. 11 minutos e 40 segundos. 0 a 0. Domingo Cerezo. Zé Sérgio. Campo de ataque do Brasil, Cita se apresentou. Cerezo. Um pouco mais à frente, o Cita. Lançamento de Cerezo para Edevaldo. Tentou dormir na grande área. Ele foi muito bem para a bola. Cita. Boa cobertura de Cita. Paulo Isidoro. Bastante atento o time do Brasil. Isidoro. Batista. Cerezo foi para frente. Lançamento é para ele. Cortou. Votava. Sócrates. Limpa bem o lance. Cita. Virou para Júnior, se quiser é Sérgio, não deu certo. Caos. São três alemães contra três brasileiros. Caos. Ninguém correu. Mas os jogadores do Brasil ficaram ali numa mesma linha muito perigosa. Ita. Jogando com Edevaldo. Sócrates penetrando. Lançamento de Edevaldo para Sócrates. Ninguém acompanhava a jogada do Sócrates. Ele mostrava a posição ali exatamente para Batista. Miller. Votava. Kaut. Procurando Smith. Dois na bola. Lance legal. Batista dominou. Oscar. Movimentação para Paulo Isidoro. Cita vai correndo lindo ali. Cita. Edevaldo. Ainda Edevaldo. Joninho Cerezo. Virando o jogo para Júnior. Chegou bem, se apresentou bem. Zé Sérgio. Vai tentar Zé Sérgio. Saiu pé direito. Schumacher. Impressão que Schumacher ia caindo para um lado e a bola ia entrando para o outro. É a repetição de outro ângulo. Tiro de Zé Sérgio. Zero a zero. 14 no primeiro tempo. Miller. Aperta Cerezo. Ganhou Cerezo. Sócrates. Seria para Paulo Isidoro. Ainda pode dar Brasil. Edevaldo. Descendo Edevaldo.
bateu pro gol cruzado, Schumacher. Liberdade na meia cesta para a seleção da Alemanha com Magath. Já tem Oscar. Miller. Votava. Júnior no carrinho. Jogador alemão passou para o Sócrates. Fita. Houve toque do jogador. Não está valendo. Não está valendo, não. Parou a jogada de forma errada. O árbitro chileno, Juan Silvano. Pela vantagem do brasileiro. Cobrou Batista. Cerezo Batista. Com isso, a Alemanha toda no setor de retaguarda, cada um marcando o seu. Tita, Sócrates. Ainda Sócrates virou, limpou bem. Zé Sérgio na ponta esquerda. Na grande área, ninguém. Zé Sérgio vai tentar o lance individual. Tem dois por ali. Cruzou bem. Tita chegou um pouco tarde. Hans Miller. O Meniga lançado. Oscar. Boa antecipação de Oscar. Batista. Pelo lado de cá está Júnior. Ele viu. Até Luizinho se manda para o campo de ataque. Júnior. Chamou Luizinho. Lá vai Luizinho. O Brasil é todo ofensivo. Para Paulo Isidoro. Recuperação da Alemanha. Batista tem que voltar para cobrir Luizinho. Alô. Esse aí é Magath. O Merigo fica pela ponta direita. Cruzamento é para ele. De cabeça para trás. Tentou virar. Na hora certa, o cara apareceu. Quando o Alonso estava com a bola dominada. É a cabeçada para trás, pro miolo da área. Isidoro. Oscar. Sócrates. Tita pela ponta direita. Edevaldo fica ali no comando. Tita. Dois alemães. Melhor deles, Flügel. O arremesso é do Brasil. Amigo torcedor, quem poupa tem. Dezessete minutos do primeiro tempo aqui em Montevideo, 0-0. Toninho Cerezo. Não tem pra quem dá. Agora sim, boa bola para Júnior. Pintou primeiro, ganhou, foi de frente. Júnior, por cobertura. Tiro de meta para a seleção da Alemanha. É uma marcação homem a homem. Quando um jogador vence com uma pinta, abre-se um buraco danado. Veja bem, o jogador foi para a marcação, foi pintado, abriu. Até chegar a cobertura é tarde. Poxa. Aí para cá, ó. Volter outra vez. 17 queria apertar. Paulo Isidoro na marcação. Rodava. Caos. Lançando a bola, Rob. De primeira para Rummenigge. Ele sempre escolhe o Rummenigge na frente. A Lopes fechando, Hans Miller passando, Rummenigge batendo pro gol. João Leite caiu. Bem, João Leite. Tiro de Rummenigge. É muito perigoso o avante da Alemanha. Recuperação de Briegel. Magath. 0-0, Brasil-Alemanha. Aponta para Votava. Ele com Paulo Isidoro. Aproxima-se Kaut. Alô. Ninguém penetrou. João Leite. Oscar. Tita. Lá vai o Brasil. Batista. Na esquerda, Júnior.
Zé Sérgio estava no comando, foi para a esquerda, Cerezo penetrou, Júnior. Sócrates de cabeça. Dois jogadores da Alemanha, melhor para Hans Müller. Friegel. Vira Alof. Chaos. De graça, Zé Sérgio. Luizinho Cerezo. Poderia ser acionado Zé Sérgio, preferiu o Sócrates. Vai pelo lado direito, Edevaldo. Vai batalhando o Brasil, Edevaldo, Paulo Isidoro. Toninho Cerezo. Tentando a penetração com o Sócrates. De calcanhar, Paulo Isidoro. Sócrates bateu pro gol. Schumacher. O toque de calcanhar tirou completamente do lance o defensor da Alemanha. Lançamento para Rummenigge, Luizinho. Aí para João Leite. Sendo massageado o jogador da Alemanha. É o caos. Zé Sérgio. Tem que aproveitar que o Calcio está ali fora. Votava. Dois contra ele. Grande lance, Zé Sérgio derrubado. João Silvano não marcou. Mas foi visivelmente derrubado. Hans Müller. Bonhoff. O campo no final da partida contra a Argentina já estava muito mal fisicamente. Parece que hoje, já logo no início, não se sente bem. Oscar não teve tranquilidade para tocar de lado. Recuperação para Foster. Lá vai Alof. Fechou Müller. Edevaldo. Também não marcou nada lá. Toninho Cerezo. Ligou de primeira, Sócrates. Mal Sócrates. Miller. Evitou Júnior. Bem Luizinho. Bem na bola. Sócrates. Edevaldo. Olhou para trás, viu que o alemão estava muito longe. Com calma, quita. Isidoro pela meia. Penetrou Toninho Cerezo. Lançamento para Toninho Cerezo. Schumacher. Não tem goleiro. Zé Sérgio tentando o arremesso do Brasil. Cobrança para Zé Sérgio. Júnior. Batista livre, livre. Batista. Olha o perigo. Bonhoff. Tentando Bonhoff para Rummenigge. Muito mais Luizinho. Olha o João Leite. Luizinho. Tem que ter calma. Isso, com muita calma, Luizinho. Aliás, calma não falta nunca para o Luizinho. Cerezo. A Alemanha vai descer. O Kautz não tem condição de jogo. Júnior. Zé Sérgio. Parece que sabe disso. Júnior. Subiu o Oscar. Aí no campo de ataque o zagueiro central. De primeira, Cerezo. Atrasou mal o Isidoro, perde a chance para o Brasil. Ele teve a percepção do lance, foi certo, mas não deu sorte. Quando ele viu que o jogador ia atrasar, ele não teve dúvida, partiu e chegou nela. Que gol perde o Brasil na marca de 23 minutos e 30 segundos. O Magatti telegrafou que ia passar, né? Todo mundo viu que ele ia atrasar a bola. Falta cometida pelo jogador Edevaldo. Vai entrar Tremler na equipe da Alemanha. Tirou ali a camisa número 16, conversa com o técnico Derval. Vai sair o caos. Cruzamento, João Leite. Cerezo. Zé Sérgio. Júnior, corre do seu lado. Júnior. Cerezo penetrou.
Ele viu bem, mas tocou mal. Acerta a marcação sobre o jogador Força. Zé Sérgio ganhou. Miller, Paulo Isidoro, Sócrates. Toninho Cerezo. Foi derrubado Toninho Cerezo. A falta favorece a seleção do Brasil, que permanece aí no campo de ataque. Vai jogando bem o time do Brasil, com várias desmarcações, jogadores procurando sem bola, confundir a retaguarda da Alemanha, levando o seu marcador de um lado para o outro. Júnior na bola. Lançamento para Sócrates. Júnior. Zé Sérgio tentou dominar. Dominou. Usa bem o corpo, Zé Sérgio. Na esquerda para Júnior. Bono Robson. Grande jogador Bono Robson. Lançamento longo para Rummenigge. Oscar. Tem Oscar. Luizinho. Batista. Pode prosseguir com o Luizinho. Lá vai Luizinho. Cerezo. Sócrates. Na dividida. Oscar. Com Batista. Júnior. Jogada individual de Júnior. Daí para Zé Sérgio. Insistiu. Ganhou de Miller. Ainda Zé Sérgio. Ele bateu pro gol, não cruzou não. Tentou a jogada, o arremesso lateral para a seleção da Alemanha. A melhor defesa é o ataque, defenda o seu dinheiro aplicando na poupança. Lutava Paulo Isidoro, o jogador da Alemanha tirou a agasalho, fez aquecimento, depois tentou de novo. Acho que esquentou o caos. Lançamento para Rummenigge, Luizinho. Fazendo bem a cobertura do jogador Oscar. Edevaldo. Paulo Isidoro. Dita. Fizeram no meio, tem três brasileiros. O último deles, Júnior. Beleza. Zé Sérgio. Batista pelo miolo seria o melhor caminho. Cerezo. Agora sim, Batista. Cerezo. Na ponta direita, Edevaldo. Batista deixou. Sócrates penetrou. Ajeitou, bateu. Olha o Júnior de fora. Toca outra vez em Bonhoff. Brasil criando as oportunidades. E o Dito fica caído ali, foi o segundo alemão a cortar o tiro de Júnior, depois da penetração muito boa do Sócrates e a deixada do Batista. Foi um bombardeio contra a meta da Alemanha. E veja agora o detalhe especial que a Globo traz para você. Brasil permanece no campo de ataque. Toninho Cerezo. Oscar. Edevaldo. Recebe falta, Tita. Bate uma coisa. Falta cometida sobre o jogador, Tita. Parece que vai tentar, vai, Tita. Schumacher no meio do gol. É um desafio, hein? Fazer um gol daí no Schumacher. Lá vai Tita. Preferiu o cruzamento. Sócrates, Edevaldo. Dominou. Bateu para trás. Fez o certo. Olha o Zé Sérgio. Tocou na mão. Tocou na mão. E o juiz estava ali na frente e não deu nada. Daí os apupos da plateia. Batista. E o banco do Brasil ficou ali. Tita. Ainda Tita. Sócrates. Derrubado. Agora ele marcou. Agora marcou quase que em cima da linha da grande área.
há uma revolta geral no banco de suplentes do Brasil no tiro de Zé Sérgio. E depois um detalhe especial que só a Globo tem, você vai ver. Minutos, 42 segundos. Primeiro tempo, 0-0. Oportunidade para a seleção brasileira. Barreira da Alemanha vai ser colocada. É quase que em cima da marca de penalidade máxima. Os jogadores alemães estão tentando ali dentro, mas não. Júnior na bola. Barreira é grande, hein? Juan Silvano que é mais atrás. Tem que ser mais atrás mesmo. Schumacher no canto esquerdo. Sócrates. Bateu. Schumacher. Lá vai Rubenick. Um contra dois. Ele contra dois. Luizinho bem. Dá tempo de Oscar se posicionar pelo comando. Vai fechando com perigo ali o jogador Briegel. Saiu o cruzamento. Amigo torcedor, quem poupa tem. Virando o jogo na direita, Toninho Cerezo. Tita. Só atrás estava arrumando a chuteira. Tita. Vai pelo miolo. Lançamento para Paulo Isidoro. Contra dois alemães. Rubenig. Oscar da marcação. Mais para Edevaldo. 31. Sócrates. Vai levando o Sócrates. Fez bem a pinta. Passava ali Paulo Isidoro. Tita. Virou na esquerda para Júnior. E o arremesso lateral para a seleção do Brasil. Ainda Júnior. Quatro foi de caos. Bono Ross. Procurava apertar na marcação, Toninho Cerezo. Magat. Batista volta para cobrir, Paulo Isidoro também retorna. Lançamento a Rummenigge. Hans Miller fica pela ponta direita, Rummenigge. Hans Miller. Pelo lado direito, lá vai Kraus. Bateu pro gol. Que susto! Tiro de meta para a seleção do Brasil. Não desperdice nada em 81. Ponha na poupança. Foi realmente um tiro muito perigoso de caos. 0-0 Brasil-Alemanha. Tita. Edevaldo. Cerezo. Lançamento longo para Sócrates. Paulo Isidoro penetrando. Bola recuada para Schumacher. Sócrates colocou a mão no goleiro. Não gostou, não. Cobrou Schumacher. Bono Ross. Outra vez Schumacher. Tempo vai passando. 33. Primeiro tempo. Cerezo. Ele quis ajeitar para o Tito. Acabou colocando pela linha de lado. Arremesso para Bono Ross. Forster. Rummenig. Forster. Oscar. Na ponta esquerda, Miller. Contra Edevaldo. Aí o cruzamento do João Leite. Boa participação, João Leite. Tita. Edevaldo. Cerezo vai correndo lá pela ponta direita. Zé Sérgio pelo comando.
Saiu o cruzamento para Jessé, está impedido. Edervaldo demorou muito para erguer a cabeça. A melhor defesa é o ataque, defenda o seu dinheiro aplicando na poupança. Rotava. Cerezo. Bandeirinha deu desvio do alemão. Tiro de meta para o Brasil. Agora sim vai entrar o jogador da Alemanha. Sai o caos. Bremler. Paulo Isidoro. Edevaldo. Toninho Cerezo. Daí para Júnior. Amortece bem Júnior. Gessers passou. Batista. Outra vez Edevaldo. E agora mal. Roubou bem, Edevaldo. E a bola não saiu, não. Boa bola para Tita. Se quiser, Sócrates. Tita para Sócrates. Recuperação de Bonhoff. Olha o Júnior. Saiu bem, Júnior. Tentando ali pelo miolo. Mas o bloqueio é muito fechado. A defesa se fecha bem. Olha o recuo. Na frente do Sócrates. Isidoro ganhou. Toninho Cerezo. Sócrates. Júnior. Zé Sérgio. Vai experimentar seu marcador. Zé Sérgio. Falta. Falta de Brenner. Chegou o tornozelo de Zé Sérgio. Aos 37 do primeiro tempo. Júnior na bola. Lançamento lá para Oscar, Isidoro, Hans Miller. Dois brasileiros. Saiu bem, hein? Alô. Magatti. Daí para Rumenig, não, ainda ele. Rumenig, Luizinho, Luizinho! Tem uma visão de jogo, uma antecipação. Tita. Edevaldo. Tita. Tentou a jogada individual. Tita. Talvez não houve nada. Rumenig. Defesa um pouco aberta no Brasil. Bremer passando ali. Rumenig batendo. Produza mais. Poupe mais. Vença 81 de goleada. Continua o Brasil martelando. Procurando furar o bloqueio defensivo da seleção da Alemanha. Júnior. Saiu na hora certa, Zé Sérgio. Chegou o Brandon, né? Já tem o Bonhoff na cobertura. Ele vai certo, hein? Miller. Bola pro Rumenig. Contra o Oscar. Bateu. Tiro perigosíssimo de Rumenig. Perigosíssimo de Rumenig. Foi Júnior para a cobertura, ele pintou a Júnior, primeiro coxa. Quase inaugura o marcador para a seleção da Alemanha. Edevaldo. Paulo Isidoro. Oscar.
Pelo lado direito, Edevaldo. Tentativa para Sócrates. Recuperação de Foster. Bonhoff. Batista, Tita, Toninho Cerezo. Sócrates. Levou à frente, ganhou. Ganhou ainda Sócrates. Falta um pouquinho mais de equilíbrio. Rompendo com vontade, mas adiantou demais. Quando ele tirou o segundo zagueiro, ele teve que dar um toque mais na bola e acabou entregando para Schumacher. De 40 minutos. 0 a 0. Bonhoff. Travou Batista. Sócrates. Batista. Seria para Zé Sérgio. Hans Miller. Oscar vai para a cobertura. Magat. Olha o Rumenig. Luizinho. Miller. Todo mundo saltou. E a bola recuada. Edevaldo. Cerezo. Tita. Ele sai da ponta direita, vai para a meia esquerda. Cerezo. Na fogueira para Isidoro. É que o Isidoro, impressionante a sua vontade. Boa bola. Edevaldo. Ainda Edevaldo. Saiu o cruzamento de pé esquerdo. Schumacher. Zé Sérgio. Por cobertura. Toca na rede pelo lado de fora. Na percepção de Zé Sérgio. Viu todo mundo adiantado. Bateu com convicção. Ela bateu na rede pelo lado de fora. Falta cometida pelo Tita. Vale a pena ver de novo, lance. E o Bonhoff estava ali dentro do gol. Luta o Brasil para a marcação do primeiro gol aqui no estádio Centenário de Montevideo. 42 do primeiro tempo. Dip. Bremner. Lançamento de Bonhoff, bem pedido. Amigo torcedor, quem poupa tem. Jogada boa de Júnior. Cerezo. E ele mesmo reconheceu que ele entregou de presente para Bonhoff. Bremer. Rumenig. Cruzamento. João Leite. Só tem brasileiro por ali. Ainda há tempo, 43 minutos, primeiro tempo. Bateu no juiz. Vem Júnior. Não saiu não. Eita. Edevaldo lá do outro lado. Tentativa era para ele. Isidoro. Schumacher. Vamos caminhando para o final do primeiro tempo com o placar de 0 a 0. Magat. Hans Miller, Magat. O juiz deve estar muito mal colocado. Já tomou duas bolas nas costas. Paulo Isidoro. Falta. Não marca. Hans Miller. Os jogadores da Alemanha estavam totalmente desatentos no ataque. 44. Júnior. Rita. Toninho Cerezo. Edevaldo pedindo. Mas o Cerezo, nesse final de primeiro tempo, tem dois lançamentos para a retaguarda da Alemanha. Foster.
Oscar, Isidoro, Silvano vai apitar o final do primeiro tempo, quando o Brasil partia bem pro ataque. Já não tá valendo mais nada, hein? Não vale mais nada. O juiz apitou tão baixinho, ficou ali no círculo central. Aos 44 minutos e 40 segundos. Só dá uma olhada no relógio. Final do primeiro tempo. 0 para o Brasil, 0 para a Alemanha. Faça um gol de cabeça em 81. Produza mais. Poupe tudo o que puder. Hans Müller junto da bola. Autorizar Juan Silvano. É bom ele conferir bem esse cronômetro. Autoriza, sai a Alemanha. Magath. Sócrates já tomou. Tentando Sócrates. Vai para a jogada individual na esquerda, abrindo para Zé Sérgio. Paulo Isidoro na grande área, Zé Sérgio. Dois na marcação. Vem o escanteio. Vem escanteio com menos de um minuto. Em 25 segundos, vem escanteio para a seleção do Brasil, Zé Sérgio. Você se lembra que naquele jogo contra a Argentina, logo no comecinho o Brasil fez o gol. Foi do outro lado. Bateu Zé Sérgio. Júnior. Tirou mal. Tirou dito. Arremesso brasileiro. Zé Sérgio. Oscar. Batista. Tentando na ponta esquerda para Zé Sérgio. Quase foi feito por Hans Müller. Alof. Müller. Magath. Adiantou demais. Luizinho. Oh, um lance de Luizinho. Júnior. Vai Batista. Toninho Cerezo. Sócrates. Tentou colocar o Cerezo. Oscar. Edevaldo. Luizinho preferiu João Leite. Júnior. Zé Sérgio. Levando a marcação de Premeler. Zé Sérgio. Cortou Premeler. Escanteio mais uma vez para o Brasil. Com 2 minutos no segundo tempo. Vai ser um tal de olhar para o relógio nesses últimos 45 minutos. Sobrou Zé Sérgio. Bateu bem aberto para Oscar. Na sobra, Toninho Cerezo batendo para o gol. Schumacher. Outra vez Cerezo. Schumacher. Boa defesa, principalmente a primeira do goleiro alemão. Rapidamente para Rummenigge. Tem 4 brasileiros ali. Cercou Batista. O arremesso lateral é da seleção da Alemanha. Hans Müller. Dip. Müller. Cruzamento. Foi encoberto, Luizinho. Zé Sérgio. Tem que sair mais rápido para o campo de ataque. Luizinho. Ficou Júnior. Cerezo. Edevaldo vai descendo pelo lado direito. Paulo Isidoro. Sai para Zé Sérgio. Pita na meia esquerda, tentava uma penetração sem bola. Cerezo. Lançamento para Sócrates, saiu bem, tentou dominar, não conseguiu. Tem o jogo de fundo, nosso colega de trabalho, jornalista e diretor de redação do Placar. Vamos começar. Chutou mal. Bola de presente para o Brasil, Júnior. Retribuiu. Está de primeira para Zé Sérgio, retribuiu. E a Bruegel. Alô. Jogador Foster. Votava.
0 Brasil, 0 Alemanha. Magath tentando com Miller, pegou de primeira, mas é de João Leite. Brasil procura sair rápido, tem que jogar também contra o tempo. Júnior, Toninho Cerezo. Tem marcação por enquanto, Cerezo, Júnior. Daí para Toninho Cerezo, vai fechando, Schumacher, no teste Cerezo. Van Hoff. Bremler. Dois na cobertura, primeiro Batista. Procura se aventurar um pouco mais no campo de ataque a seleção da Alemanha. Rummenigge. Ainda Rummenigge. Alop. Presenteou Cerezo. O Brasil tem Zé Sérgio para o contra-ataque. Lançamento para ele. Olha o Schumacher. Estava lá de zagueiro central, Schumacher. Cobrando o Cerezo. Batista. Não, Pita. Para Júnior. Ganhou do primeiro bem, Júnior. Lá vai Júnior. Tentou Sócrates. Tocou Bonhoff. Luizinho. Pita. Cerezo penetrou pela direita. De primeira, bateu. Toca no zagueiro da Alemanha. Escanteio pela ponta direita do Brasil. Numa boa penetração, numa boa visão de jogada. Tudo acontecendo de primeira. 3 minutos do segundo tempo. Aqui, Montevideo, 0 a 0. Edevaldo. Olha o toque de cabeça. Cerezo, Cerezo, pela linha de fundo, subiu livre. Mais um tiro de meta, mais uma oportunidade perdida pelo time brasileiro. Vai cobrar Schumacher. Lançamento longo. Júnior ficou, Batista. O arremesso lateral vai da Alemanha. Técnico alemão, Verbal. Suspendeu Bonhoff. Luizinho. Batista. Luizinho. Lutando Luizinho. Miller. Rummenigge. Na grande área pedindo cruzamento para ele. Edevaldo, Alop, João Leite. Fica caído Hans Miller. Aí o Pelé preocupadíssimo, tita Paulo Isidoro. Defesa da Alemanha aberta. Lá vai Paulo Isidoro, Cerezo passando. Sócrates vai pela meia, ainda Cerezo. Chamou tita, Edevaldo pediu. Edevaldo cruzou, olha o perigo. Sócrates de cabeça pela linha de fundo. Mas vai ser muito difícil o torcedor brasileiro aguentar esse tipo de emoção. Todas as bolas na pequena área. Cruzamento foi muito bom de Edevaldo. Sócrates colocou pela linha de fundo. Veja o detalhe especial. 7 minutos 50 segundos. 0 a 0. Rummenigge. Miller. Luizinho. Toninho Cerezo chamou Sócrates. Tenta Batista, Bonhoff. Edevaldo. Brasil com posse de bola. Edevaldo. Na esquerda. Lançamento Sócrates tentando. Júnior. Bremler. O Menegue na velocidade com o Luizinho. Batista foi para a cobertura. O Menegue. Tem gente na área livre, livre, livre. Saiu o cruzamento. Miller. Gol da Alemanha. Tinha gente dando completamente livre na grande área. Quando virou Miller, a Lopes estava ali e fez o gol.
para a Alemanha, 0 para o Brasil. Quer dizer, agora a coisa complicou mais ainda. Aos 9 minutos, Alof inaugura o marcador no Estádio Centenário de Montevideo. Saída brasileira. Júnior, o time do Brasil parece que sente muito esse gol, tem muito tempo pela frente. Zé Sérgio. Júnior. Lançamento para Cerezo. Schumacher. O time do Brasil tem que fazer 3 gols para evitar o sorteio. Se fizer 2-1, vai para sorteio. No centro do campo. Sócrates. Sócrates. Olha o Paulo Isidoro. Paulo Isidoro. Marcou bandeira, posição irregular do Paulo Isidoro. Faça um gol de cabeça em 81. Produza mais. Poupe tudo o que puder. Foi chamado o Serginho. Serginho foi chamado. Para muitos observadores, um pouco tarde. Uma bola lançada pelo jogador da Alemanha, o número 15, votava. Mas é um presente de graça para o Brasil. O Brasil tem que acreditar, tem que partir para cima. Perdido por 1, por 2, por 3, não vai acontecer nada. Vai entrar Serginho. Vai sair o Tita, claro. Já nem bateu o escanteio. Quando a gente diz que é claro, é porque o Brasil tem que ter lá pelo menos um centroavante. O Sócrates vai recuar, vai armar a jogada. É uma tentativa, é um goleador. Está com uma vontade de jogar. Só não jogou no primeiro jogo, está contundido. Vamos torcer para que dê certo. Edevaldo na cobrança, Serginho já na grande área. Jogador alto, forte. Lá vai, Devaldo. Lançamento. Não valeu porque o Alof fez o gol da Alemanha, estava colocado à frente. 11 minutos, 30 segundos, segundo tempo, 1-0 Alemanha. Edevaldo. Bateu para trás. Júnior. Cruzamento. Schumacher. Boa saída. Luizinho. Na ponta para Edevaldo. Bono Ross. Isidoro. Batista. Sócrates. Júnior. Cerezo. Foi derrubado. Derrubado Toninho Cerezo. Falta frontal a meta do goleiro Schumacher. Na marca de 12 minutos do segundo tempo aqui em Montevideo. Barreira tem que ser colocada um pouco mais atrás, diz o árbitro Juan Silvano do Chile. Júnior e Edevaldo, dois juntos da bola. Pelo menos perto da bola, não estão tão juntos assim. Lá vai Júnior. Bateu bem. Tudo igual em Montevideo. Um Brasil, uma Alemanha. O Serginho, vamos tentar virar o jogo. Nova saída para a seleção da Alemanha. Enquanto você revê o lance, novas esperanças. Uma cobrança perfeita. Perfeita. Lá vai a Alemanha pelo lado direito. 13 minutos e 20 segundos. Hans Müller. Luizinho. Dominou para a equipe do Brasil de falta. Falta marcada por Juan Silvano. Produza mais, poupe mais, vença 81 de goleada. Paulo Isidoro Sócrates. Na esquerda para Júnior. Que gol que o Júnior marcou. Sócrates. Serginho saiu para receber.
Tem que o Serginho tem que jogar lá dentro da grande área. Batista lançando para Edevaldo. Virou Magatti. Isidoro. Isidoro ganha o lance. Tentando com o Cerezo. Sai para Serginho. Para Cerezo. Vamos, Rob, cortou. Tudo igual em Montevideo. Um Brasil, um Alemanha. Bonhoff vai para Schumacher. A Alemanha não tem a mínima pressa. Lançou Schumacher. Miller. Sobra de Luizinho. Bola brasileira. Zé Sérgio foi buscar jogo na lateral esquerda. Desce Zé Sérgio para o Brasil. Conduz, leva bem Zé Sérgio. Três marcando Zé Sérgio. Levou primeiro, tentou segundo. Derrubado, falta que vai favorecer. Não, não deu nada. Não deu nada. Bono Ross. Bremner. Chegou Batista. Cerezo. Isidoro está ali pela meia direita. Serginho tem que afundar mais. Vai Cerezo. Olha a bola que ele está de presente. Hans Miller. Luizinho. Vai para João Leite. Oscar. Cerezo. Paulo Isidoro. 15 minutos. 1-1. Paulo Isidoro. Edevaldo. Tentando lá com o Serginho. De primeira Cerezo. Gol! Agora sim, Cerezo! Agora sim, Cerezo! Brasil na frente, vira o jogo! 2 para o Brasil! Vamos para a nova saída para a seleção da Alemanha. Estamos aí no detalhe do gol marcado por Toninho Cerezo. Vira o Brasil o jogo. Uma partida emocionante. 16 minutos 40 segundos. O Brasil está em vantagem aqui em Montevideo. Cobrança pela ponta direita que favorece a Alemanha. Agora tem que torcer para sair o terceiro gol para evitar sorteio, evitar qualquer tipo de coisa. Recebendo o Briegel. Paulo Isidoro. Edevaldo, ainda brigam. Vai lá para o cruzamento. Dois para... Segundo, sem muito futebol pela frente, o Brasil vai ganhando. 2-1 em Montevideo. Zé Sérgio. Serginho. Daí para Júnior. Vai fechando Edevaldo. Ainda Júnior. Edevaldo pelo comando, Serginho pela meia esquerda. Cerezo passou. Lançamento era para ele. E agora Schumacher. Faça um gol de cabeça em 81. Produza mais. Poupe tudo o que puder. A jogada é ter opções. Nos concessionários Chevrolet, você encontra a mais completa linha de automóveis do Brasil. Lá vai o Brasil com Edevaldo. Daí para Serginho. Edevaldo tentou a tabela com Serginho, saiu tarde. Vamos aí observar o gol do Brasil. Segundo gol marcado por Toninho Cerezo. Tentativa da Alemanha, Edevaldo coloca pela linha de lado, arremesso para a seleção alemã. 18 minutos 40 segundos. O Brasil está na frente, 2-1. Sócrates. E o árbitro Silvano marcou a falta do Sócrates, o pé alto do Sócrates. Rummenig. Botou Oscar, virando a lá.
Zé Sérgio Júnior, bem Júnior. Júnior evita a saída, fazendo uma partida soberba, Júnior. Serginho na ponta esquerda, Sócrates no comando, Cerezo também, tem Paulo Isidoro. Ele abriu na direita para Edevaldo. Paulo Isidoro. O Brasil vai acreditando na marcação do terceiro gol. Paulo Isidoro. Edevaldo. Ainda Edevaldo. Pode cruzar. Batista. Júnior. Dominando. Cerezo penetrando. Sócrates, Serginho. Saiu a equipe brasileira. Zé Sérgio. Sócrates vai para a grande área. Zé Sérgio acreditou. Serginho. Não tocou na bola, Serginho. Bremler. Batista aperta a marcação. Zé Sérgio também. Bruno Rossi. E o técnico da Alemanha vai mexer na seleção alemã. Serginho, Isidoro. Ganhando Isidoro. Edevaldo. Bom lance de Edevaldo. Toninho Cerezo. Sócrates no comando. Serginho pela meia. Nem para um, nem para outro. Isso. Jogada feita por Brigão. Bruno Rossi. Serginho lutou. Magat. Bonhoff. Diz. 21 minutos do segundo tempo. 2 a 1. Edevaldo. A bola não sai. Batista. Oscar. Brasil procura também se tranquilizar. Batista. Pode virar o jogo lá pro Júnior. Tentou Serginho. A gente vai se mexer ali entre os zagueiros da Alemanha. Bonhoff. Magat. Sócrates vai voltando. Lançou mal. Cerezo. Zé Sérgio disparou na ponta esquerda. Lançamento é para ele. Lá vai Zé Sérgio. Tentando. E a bola é desviada pela linha de fundo. Escanteio para a equipe do Brasil cobrar pela ponta esquerda. E o Zé Sérgio dá um toque pro Serginho que ele tentou. Aí no Brasil, nas proximidades da área. Vamos preparar. Prepare sua emoção. 2 a 1 Brasil. Lá vai Zé Sérgio para a cobrança. Sócrates na bola. Serginho dentro da pequena área. Bateu para trás. Júnior. Lançamento para Serginho. Passou por ele. Isidoro. Ganha bem Isidoro. Vai para a área. Cruzamento lá para Sócrates. Olha o Zé Sérgio penetrando. Ganhou. Sócrates ficou. Júnior. Sócrates na bola ainda. Júnior, tá valendo. Tentou Sócrates. Ficou no chão. Quando ele tentava o domínio. Reclama muito Sócrates. Não desperdice nada em 81. Ponha na poupança. Lá vai Toninho Cerezo cruzando a bola, bateu em Hans Müller. Saiu sim. Escanteio para o Brasil cobrar pelo lado direito. O Brasil é todo ataque. Esses 2 a 1 dão a vitória ao Brasil, mas vai ter que ter um sorteio no meio de campo que vai matar meio mundo. Vai ter tirado uma bolinha. O Brasil e a Argentina. O Brasil fazendo gol, liquida. Lá vai Edevaldo. Batendo fechado. Serginho. Tocou de cabeça e fora. Tiro de meta para a equipe da Alemanha. Produza mais, poupe mais, vença 81 de goleada. Cobrou Schumacher. Luizinho. Abriu para Júnior. Edevaldo já se manda para o campo de ataque. Júnior lançando para Edevaldo. Saiu o goleiro, olha a chance, Serginho, mas o Schumacher fez uma coisa incrível. É um goleiro que tem uma flexibilidade, deu uma meia bicicleta. O arremesso lateral de Brigel. Vai para Dietz, Magat, Bonhoff. Ele perde. Bonhoff. O árbitro marcou aqui um toque do jogador Júnior.
levou a bolada no peito, fica estendido no gramado. 24 minutos do segundo tempo em Montevideo. 2 para o Brasil, 1 para a Alemanha. Vai se recuperando o Júnior. Cobrança para a seleção da Alemanha. Bahnhof, Hans Müller, Magath, Müller. Vai bater para o gol. Tiro de meta para a equipe do Brasil. A melhor defesa é o ataque. Defenda o seu dinheiro aplicando na poupança. Edevaldo, Sócrates, Batista, vai levando a bola o Brasil, Batista, 25, faltando 20 para terminar, Serginho, Batista, Sócrates, Oscar, quarto zagueiro Luizinho, o Brasil tem 20 minutos para tentar o gol que lhe dá a classificação, Sócrates, boa bola para Júnior. Chamou Zé Sérgio. Zé Sérgio. 2 a marcação. Júnior. Cerezo vai penetrando. Batista. Sempre pelas laterais. Zé Sérgio mal. Não olhou. Magath. Ainda Magath. Serginho encostou, ganhou. Só lançou o Serginho. Estava impedido Serginho, leva vantagem à retaguarda. Bahnhof. Está impedido o Rumenig agora. Bola do João Leite. Cobrou Oscar. Paulo Isidoro. Edevaldo. Batista. 2-1 Brasil. Vira o jogo para Luizinho. Chamando o Júnior. Toninho Cerezo. Batista. Magath aperta um pouco, Batista. Zé Sérgio. Batista. Oscar saiu sem marcação, lá vai Oscar. Tentou aprofundar para Serginho. Alô. Paulo Isidoro aperta. Alô. Fica também Edevaldo. Tem Brigel na esquerda. Rumenig. Brigel. Rumenig contra 2 no Brasil. Diz a marcar tiro de meta. Tiro de meta quando vai sair Alô na equipe da Alemanha. E vai entrar Al Gover. Al Gover na equipe da Alemanha, número 17. Brasil com o Zé Sérgio. Tentando Zé Sérgio. E a bola recuada para Schumacher. 27 minutos, 40 segundos. 2-1 Brasil. Brigel. Votava. Passou no meio de 3 brasileiros. Batista, Serginho. Sócrates no comando, Batista vai embora. Serginho. Zé Sérgio tentando. Melhor para o lateral, Brenner. Arremesso lateral para o Brasil, quando agora é feita a alteração na equipe da Alemanha. Aí, Al Gover. Na equipe da Alemanha. Recebendo Toninho Cerezo. Bateu pro gol, Schumacher. 28 minutos, 40 segundos, segundo tempo, 2-1 Brasil. Outra vez para Schumacher. Lançamento longo. Oscar. Edevaldo.
Cerezo, Isidoro, Isidoro. Miller na marcação, Isidoro passou. Isidoro, que jogada! Ainda Isidoro! Hans Miller finalmente! O torcedor ficou de pé no estádio. Miller, mal. Bola do Brasil. Minutos 30 segundos. 2 a 1 Brasil. Batista levantando para Serginho. Bremler. Vai Bremler. Acerta a marcação, Zé Sérgio. E a bola não sai. Tem que voltar correndo o Júnior. Desce a Alemanha. Magatti pelo comando. Saiu Batista. Oscar, bem na bola, Oscar. Batista. Na ponta esquerda para Zé Sérgio, viu bem? Boa bola para Zé Sérgio. Quem sabe agora? Quem sabe agora? Zé Sérgio. Sócrates por ali. Ainda Zé Sérgio. Ficou difícil. Bremler fechou. Pode sair o cruzamento para Serginho. Schumacher na cabeça de Sócrates. Aí a Alemanha. Magatti. O Menek fechando pelo comando. Luizinho, Luizinho. Com elegância. Que elegância do Luizinho. Júnior. Cerezo pela meia. Júnior. Sócrates. Tem o Sócrates se virar. Olha o Serginho. Gol! Gol dele, Serginho, Serginho! Brasil, Brasil, 3 a 1 em Montevideo. Serginho! Ele dizia o tempo todo que ia classificar o Brasil. Tocou de perna esquerda o terceiro gol brasileiro. Numa jogada excepcional de Sócrates. No detalhe, gol de Serginho, o Brasil faz quase que impossível em Montevideo. Vira o jogo depois de estar perdendo por 1 a 0. 3 Brasil, 1 para a seleção da Alemanha. Mas é muita emoção para o torcedor brasileiro. E o Edevaldo vai sair, vai entrar Getúlio. Vale a pena ver esse gol. Que jogada do Sócrates também. O importante é o seguinte, que depois de 3 gols, o Brasil pode até tomar o segundo. E ainda classifica. Então não pode deixar empatar o jogo. Bola colocada pela linha de lado, arremesso para a seleção da Alemanha, aquecendo o Getúlio. É uma festa brasileira na marca de 32 minutos em Montevideo. 3 para o Brasil, 1 para a Alemanha. O arremesso para a seleção da Alemanha. Ninguém tem pressa de procurar a bola. E tinham alguns argentinos colocados na arquibancada, torcida do Brasil, já foi uma festa. Aí o arremesso para a Alemanha. Não está valendo não. Vai entrar Getúlio. Saindo Edevaldo, que foi uma ótima figura do Brasil nesse jogo. Sai, sai Edevaldo, entra Getúlio. Aplaudido de pé. O Brasil está muito próximo da final de sábado contra o Uruguai. 3 a 1 no Estádio Centenário de Montevideo. Cobrança para a Alemanha. Agora sim. Lá vai Rummenigge. Para Hans Miller. Vai tentar o cruzamento. Batista ali. Saiu o cruzamento. Oscar, muito bem. Paulo Isidoro leva a vantagem. O time do Brasil paralisa Juan Silvano. Paralisou Juan Silvano. Falta que favorece a seleção brasileira. Vamos acompanhar minuto a minuto. Agora é o contrário. Vamos torcer para passar rápido. 33 e 30. 3 para o Brasil, 1 para a Alemanha. Sócrates virando na esquerda para Serginho, autor do terceiro gol. Júnior. Ainda Júnior. Aí para Zé Sérgio. Júnior. Toca a bola o time do Brasil. Cerezo. Levantando a bola para Luizinho. Batista. Oscar. Time do Brasil. Prende a bola. João Leite.
melhor defesa é o ataque. Defenda o seu dinheiro aplicando na poupança. Luizinho. Aí para João Leite. O Brasil tem que sair jogando com muita tranquilidade. 3-1 no placar. Tem uma folga. Vai ter uma atenção de João Leite. Levanta na ponta direita para Serginho. Posse de bola para a seleção da Alemanha. Reposição para Dip. Vai tentar bola no Ross. Isso aí é Aldover. Dividiu com Sócrates. Bola de Batista. Zé Sérgio corre na ponta. Batista. Ainda Batista. Lançamento é bom para Sócrates. Toninho Cerezo. Vai penetrando Toninho Cerezo. Desceu para Sócrates. Bateu. Schumacher. Olha o Sócrates. Cerezo. Olha a confusão. Schumacher. Que jogada sensacional num toque de calcanhar. Quase o quarto gol do Brasil. Mas que defesa fez esse goleiro. Ele é considerado um dos melhores do mundo. Posse de bola para a Alemanha. Veja agora no detalhe especial da Globo. Que jogada do ataque do Brasil. 36 minutos 9 para terminar. 3-1 para o Brasil. Impedido o Rummenigge. Produza mais. Poupe mais. Vença 81 de goleada. Bola brasileira, bandeiras brasileiras em todo o estádio centenário de Montevideo. 36 gravados, 9 para terminar. 3-1 Brasil. Toninho Cerezo. Daí para Luizinho, chamando João Leite. Oscar. Trabalha a bola na zaga central. 3-1 Brasil. Luizinho. Boa bola para Toninho Cerezo. Zé Júnior. Daí para Luizinho. Luizinho. Vai chamar João Leite. É claro, o Brasil quer passar o tempo. João Leite. Levanta para o campo de ataque. Batista está pedindo. Júnior. Evita a marcação de Hans Miller. Toninho Cerezo. Lá vai Toninho Cerezo. Serginho pode ser lançado no comando. Foi lançado Serginho. Ainda Serginho. Zé Sérgio. Olha o quarto gol do Brasil. Zé Sérgio. Vai. Agora. Bateu. Gol! Que gol chorado, Zé Sérgio, quarto gol do Brasil no estádio centenário de Montevideo. Que jornada maravilhosa do futebol brasileiro, que jornada incrível do nosso futebol. É um presente de fim de ano que vem no início do ano de 81. 4 para o Brasil, 1 para a Argentina. É uma festa e tanto. E você no Brasil inteiro tem que comemorar muito. Tiramos o jogo contra uma Alemanha, campeã da Europa. Time temido por todos. Um show de futebol do Brasil. Uruguai e Brasil no sábado, revivendo 50. É a final aqui do Estádio Centenário. 38 minutos. Toque de bola da Alemanha. Hans Miller. Tentativa de Briegel, falta cometida por Paulo Isidoro. Getúlio vai lá, o ato chama a atenção de Getúlio. A melhor defesa é o ataque, está provado. Defenda o seu dinheiro aplicando na poupança. Toca a bola Alemanha, 4 para o Brasil, 1 para a Alemanha. Chegando lá, dominando bem. E vem jogando uma partida soberba, Luizinho. Daí para Zé Sérgio. Vai embora Zé Sérgio. Vai colocar na frente. Ainda ele. Serginho no comando. Lá vai Zé Sérgio. Por dentro, por fora. Cruzamento, ninguém por ali. Vai chegar Sócrates tarde. Tiro de meta para a seleção da Alemanha.
neste sábado, a grande final Uruguai-Brasil. São 39 minutos e 10 segundos. 4-1 Brasil. Foster, Hans Miller, aí Magat, Serginho, olha, recebendo bem, Foster, aperta a marcação, Cerezo, Júnior, entregando a Batista, para a bola, olha, parece que acompanha o ritmo do samba do Brasil aqui em Montevideo, torcedores cantando, está chegando a hora. O arremesso lateral para a seleção da Alemanha. Vai para a bola, Brügel. Lançamento de Brügel. Magath. Toca a bola, Alemanha. 40 minutos. Gravados. E o placar aí estampado. 4-1 Brasil. Impedido, Rubenito marcou o árbitro. Às 23h20, o bate-bola com a presença de Tele Santana, o técnico brasileiro. Ele que consegue, junto com um grupo maravilhoso de jogadores, recuperar o prestígio do futebol brasileiro. E quando chegou a Montevideo, era considerado a penúltima força dessa Copa de Ouro. Lançamento de Zé Sérgio para Cerezo. Pode sair o gol. Cerezo, ainda ele. Ficou Schumacher, parou, olhou, levantou por cobertura, tentou ele por cobertura. Seria o quinto gol do Brasil. Tentou fazer o certo. A Alemanha totalmente batida aos 41 minutos. Melhor Batista, Sócrates de calcanhar. Getúlio, vai Sócrates para a ponta direita, Getúlio, Paulo Isidoro, podia pegar Getúlio ali, Sócrates, e a bola acaba saindo com arremesso lateral para a seleção da Alemanha. Estamos a 3 minutos e 30 do encerramento da partida, 4 para o Brasil, 1 para a Alemanha. Oscar, Paulo Isidoro, Rummenigge, ainda Rummenigge, Isidoro, Cerezo, tentativa de Batista, boa jogada de Batista, Serginho pelo comando, Júnior vai lá pelo lado esquerdo, Getúlio pela direita, aí Getúlio, Sócrates, o Brasil soberano, Batista, Serginho, Batista, tentou enfiar ali para Júnior, melhor Bremler, Bono Rob. Luizinho desviando para João Leite. Evita o escanteio. 42 minutos, 20 segundos, segundo tempo. 4-1 para o Brasil. Um placar histórico. Zé Sérgio. Lutando com Hans Miller. Aí para Sócrates. Preferiu a tranquilidade com o Oscar. O Brasil sábado enfrenta o Uruguai na final da Copa de Ouro. Luizinho. Batista. Virando de primeira, Júnior. Serginho fugiu. Júnior tentou o lance. Primeiro individual. Rummenigge. Magat. Na direita para Bremler. 43. Magat. Brügel. Não vai dominar e a posse de bola do Brasil. Arremesso para Getúlio. Vai haver um autêntico carnaval em todo o território brasileiro. Aliás, vai haver não, já está sendo iniciado. O mesmo acontece em Montevideo. 4-1 Brasil. Júnior. Daí para Luizinho. 43 e 30. Sócrates. Oscar. Sócrates. Vem colocado Luizinho. Prefere abertura para Júnior. Todo mundo vai se aproximando do banco do Brasil. Tele Santana ficou até assustado, ficou de pé. E o placar eletrônico, Brasil finalista. Aí, Tele Santana. Um homem que trabalha sério. Leva muita confiança.
44. Alemanha no ataque. Lançamento para Briegel. Daí o cruzamento. Oscar fez a volta. Domingos Cerezo cortou. Van Hoff. Hans Müller. Tirando de primeira ao Dover. Hans Müller. Vai terminar o jogo. O Brasil é finalista. Corta de cabeça o Getúlio. Domingos Cerezo. Tentativa ali de Sócrates. Briegel. Neste sábado, Brasil-Uruguai para você. Hoje, o bate-bola com a presença de Tele Santana. 23-20, Paulo Isidoro. Domina, tranquiliza, vai prender a bola. O Brasil parece que quer ouvir a fita final com a posse de bola. Oscar, o Brasil se classifica, ganha de 4-1. Luizinho, Júnior parado. Batista, daí para os braços de João Leite. Tempo regulamentar esgotado. O árbitro chileno Juan Silvano vai encerrar a partida. O Brasil conquista uma vitória verdadeiramente fora de série. 4-1 sobre a Alemanha depois de tomar o primeiro gol. Paulo Isidoro, você daqui a pouquinho vai rever todas as emoções com o Léo Batista. Fim de jogo! A festa é sua! A festa dos brasileiros! 4-1! Um resultado sensacional colhido pelo Brasil aqui no estádio Centenário em Montevideo. A troca de camisas, jogadores se abraçando. Tele Santana realmente muito procurado, e ele estará no bate-bola às 23 horas e 20 minutos, contando como viu o jogo em que o Brasil virou a partida, goleou e chegou à final. Time da Alemanha, confraternizando com a arbitragem. E é simplesmente a Alemanha, campeão europeu, time considerado favorito para a Copa do Mundo de 82. Vamos observar a saída dos brasileiros. Neste clima de festa aqui no Estádio Centenário. Finalista, sábado, enfrenta o Uruguai, revivendo a Copa do Mundo de 1950. Não desperdice nada em 81. Tchau para os...